Você vai brigar com a sua família por causa de política. Você vai ficar sem se falar com os seus amigos, com as suas amigas, por causa de política. Você vai ficar sem se falar com os seus primos, as suas primas, por causa de política. Você vai intrigar com os seus irmãos, com as suas irmãs, por causa de política. Você vai ficar sem se falar com os seus pais, com seu pai, com a sua mãe, por causa de política. Eu estou fazendo essa pergunta, gente, porque antigamente era mais nas cidades pequenas, nos períodos de eleição, nos períodos de política. Às vezes as pessoas conviviam ali por 3 anos e meio, numa boa. Os amigos, a família, os vizinhos, cidade pequena principalmente, todo mundo conhece todo mundo. Mas quando chega o período da campanha, quando chega as eleições, aí de repente, porque um está apoiando o candidato A, outro está apoiando o candidato B, são candidatos distintos, muitas vezes alguns ficam sem se falar. Só que agora, com o avanço da internet, o avanço das redes sociais e a polarização que se tornou a política no nosso país, não é só nas cidades pequenas, isso acontece nos grupos de WhatsApps, nos grupos de redes sociais, aonde tem pessoas às vezes até fora do Brasil que participam, mas que quando chega nesse período, termina às vezes alguns brigando, discutindo, opiniões distintas e alguns não suportam. Na realidade, às vezes, quem não suporta são os mais provocadores e aí terminam saindo do grupo e saem dizendo que é para nunca mais voltar, que está chateado, que está com raiva e que está intrigado com todo mundo. Gente, esse período agora é um período de muita reflexão. Muitas vezes, alguns saem com raiva, essa raiva se transforma em rancor, mágoa, e aí termina fazendo mal para a própria pessoa. E é onde me teve a ideia, onde eu tive a ideia de gravar esse vídeo, é quando eu vi a frase do William Shakespeare que diz o seguinte, que a mágoa é um veneno que nós tomamos esperando que o outro morra. Eu fui analisar e de repente eu fui imaginar, pensar que de repente quando você tem raiva de alguém, você tem mágoa, você pensa nessa pessoa todo dia quando você vai dormir e junto com essa mágoa vem o sentimento de vingança. Não tem como. Se você tem mágoa de alguém, você tem sentimento de vingança. E se você tem o sentimento de vingança, com certeza você quer o mal dessa pessoa. E aí você fica alimentando isso dentro de você, pensando que a outra pessoa vai sofrer com isso, quando na realidade quem está sofrendo é você. Somos nós mesmos que iremos saborear esse veneno que nós estamos querendo colocar no copo de alguém. E esse é um período, gente, que nós temos que ter entendimento. E quando se fala em entendimento, é onde eu lembro daquele ditado chinês que diz que quando você entende os outros, você é inteligente, mas quando você entende a você mesmo, você é iluminado. Quando você consegue derrotar as pessoas, quando você vence os outros, você é forte. Mas quando você vence a você mesmo, você é invencível. E quando você é profundamente amado por alguém, você tem força. Quando você ama profundamente alguém, você tem coragem. Inclusive
enfrentar os sentimentos malignos que às vezes querem habitar dentro da gente. Desejo para vocês uma boa eleição, uma boa campanha para todos os candidatos, os cabos eleitorais, para todas as pessoas envolvidas. E que lembrem-se, vamos fazer uma política, uma campanha, sempre respeitando o nosso próximo, fazendo com o nosso próximo aquilo que a gente quer que as pessoas façam com a gente, ok? Um grande abraço e que Deus nos abençoe. Valeu!